Deputado Carlos Guimarães Pinto, nós até concordamos numa coisa, veja lá, concordamos que há uma urgência em dar resposta ao problema de habitação em Portugal, que não é exclusivo de Portugal, também convém acrescentar isso, mas discordamos, parece que em tudo o resto, porque as medidas que o seu partido apresenta são medidas que vêm apenas agravar esta situação e, na verdade, eu achei curioso os três países que citou, Suécia, Finlândia e Áustria, países que, veja lá, têm percentagens de habitação pública incomparáveis com Portugal. Na Suécia estamos a falar 10 vezes mais e na Áustria, em cidades como Viena, estamos a falar de cerca de 60% de habitação pública. E em Portugal, o termo de comparação são 2%. Portanto, notei com interesse o seu exemplo e é isso que me leva a fazer-lhe três perguntas. Se estaria disposto, então, a tentar dar resposta a esse problema que identificou aí bem, aliando-se ao LIVRE na defesa de uma proposta para mais cooperativas de habitação de regime de propriedade coletiva, para garantir efetivamente que não há especulação imobiliária feita com aquilo que deve ser um direito de todos de ter uma habitação digna. Se está disposto também, fala muito de nova construção, a assegurar, como o LIVRE propõe, que na nova construção haja uma percentagem mínima dessa nova construção a preço controlado, porque senão arriscamos-nos a construir cada vez mais apenas para um setor de luxo. E em terceiro lugar, se está disposto, olhando para os países que citou, a aliar-se a nós, a nossa proposta de ter a médio prazo 10% de habitação pública em Portugal, porque se não está, leva-me a concluir que acha que a mão invisível do mercado vai então dar resposta a tudo e nós discordamos disso. Portanto, ficam aqui estas três perguntas e fico curiosamente à espera da sua resposta. Muito obrigado.